Terça-feira, 2 de agosto de 2016, e a gente vai começar mais um vídeo especial. Domingo passado vocês assistiram o vídeo onde eu e a Bianca, a gente teve o prazer de receber o Coelho e o Gabriel aqui em casa, e eles fizeram a instalação da janela Safari pra gente, que eu acredito que seja o acessório mais incrível que a gente montou na Combin até agora. A sensação de andar com a janela aberta e o vento na cara. Claro que você não vai fazer isso a 100 por hora numa estrada, mas quando a gente está passeando, é uma sensação indescritível. E a boa notícia que eu tenho, no encontro que vai ter lá em Bauru, no Churra Volks Interclubes, a gente vai estar lado a lado, tanto o pessoal da Adesil comigo, a Bianca, e o Coelho vai estar lá do nosso lado. Então eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para você marcar na sua agenda e não perder esse evento em Bauru por nada. Bianca, não era o Fusquinha do Mauro que estava aqui a semana passada? O Fusquinha do Mauro já foi embora. E a gente vai mostrar ele? Quinta-feira, 7 horas. Bom, então tá excelente. Então o que a gente tem hoje aqui é o Fuscati, que faz tempo que a gente não apresenta e não mexe, né, Bianca? É. Papai, a gente pode mexer nele hoje. E as peças que o Rodolfo mandou semana passada? Ah, mas não seria o caso da gente fazer um vídeo somente mostrando a instalação das peças? Pode ser nesse mesmo, é 5 minutos a instalação. Pega as peças então. A gente só percebe o estado do estribo que a gente tem no carro, e o nosso não é o original, é um estribo que já está bastante oxidado aqui e está bastante torto também. Quando a gente coloca lado a lado a peça que o Rodolfo mandou em relação ao atual que a gente está usando. Isso daqui é uma peça de alumínio inteiriça, muito mais grosso do que o original e muito mais bonito. Então, vamos lá, Bianca, 5 minutos, provavelmente uns 10 parafusinhos, a gente consegue trocar os dois lados. Quinze dias atrás, o Rodolfo falou que ia me mandar um par de estribos. E eu falei para ele, não manda porque eu não gosto, não fico mexendo nesses detalhes aí. Ele foi bastante simples no que ele falou. Ele falou, eu vou te mandar, se você não gostar, você não instala. Rodolfo, desculpa porque eu adorei, tá? Mudei o meu conceito, ainda que a gente observe na foto, não é, por mais bem tirada que a foto seja, não é a mesma coisa que a gente perceber o produto original. Ali eu já dei uma limpada na caixa de ar do Fusquinha, deixei os parafusos mais ou menos na posição para facilitar o encaixe. 5 minutos depois já temos o resultado aí montado. Ficou muito bonito, combinou com a estética do carro, com as rodas que a gente colocou nesse Fusquinha, com o retrovisor e o mais importante, nunca vai oxidar dessa forma porque ele é todinho de alumínio. Agora a gente vai montar do lado de lá rapidinho para ver como é que ele vai ficar. Prontinho, tudo que a gente fez daquele lado, a gente fez desse em menos de 5 minutos de cada lado. Aprovado, Bianca? Aprovadíssimo. Vamos chamar tua mãe depois para ela ver o que ela achou do resultado. A gente aproveita então e compartilha código de desconto TONY0816 para o mês de agosto, vale até o final do mês de agosto. Qualquer compra que você fizer lá com o Rodolfo em Fuscanet te garante 10% de desconto no valor da compra. E a gente aproveita para também reforçar, se você comprar o cupom do sorteio Tonela, que eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, você concorre a mais um sorteio de um vale-compras de R$150 que a gente vai fazer no final de agosto também. E você vai poder usar esse vale-compra para comprar qualquer acessório de acabamento interno ou externo, inclusive um par de estribos maravilhoso como esse. Quem já fez o cadastro, quem já comprou o cupom para participar da promoção no mês passado, continua valendo, vai concorrer da mesma forma ao sorteio. Bom, a Bianca já contou o segredo que quinta-feira a gente vai apresentar o Fusca do Mauro. Ali não ainda, Bianca? Não. Não por enquanto, né? Tá legal. Quinta-feira, Fusca do Mauro. Quarta-feira a gente conseguiu que o Alan também está numa correria terrível, a gente conseguiu um carburador Solex 34 SAE, que equipa uma série de motores, por exemplo, Opalas 4, 6 cilindros, CHT
e assim por diante. O Alan disponibilizou o carburador para que a gente pudesse fazer um vídeo de como você pode fazer uma manutenção aí na sua casa para manter a sua máquina em perfeito estado. Quero aproveitar, quero mandar um abraço para o Alan, um abraço para o Eduardo, que a gente tem trabalhado aí literalmente de sábado e de domingo para fazer, atender esse carro aqui que está atrás do Fuscatia. A gente tem trabalhado bastante na questão de carburador aí de forma incansável, e cada vez mais o Alan e o Eduardo me surpreendem aí não só na qualidade como na parceria e na amizade que a gente tem. A gente tem muitas coisas em comuns. Então muito obrigado de novo, Eduardo, muito obrigado, Alan, pela força que vocês têm dado aí pra gente. E se alguém reclamar, é inveja. Podemos finalizar, Bianca? Podemos. Então muito obrigado por assistirem os nossos vídeos e até amanhã com o vídeo do Solex 34.